We ordered different drinks. Wish that you could build a time machine so you could see the things no one can see. Feel. About her and she knows it. I wanna let her take control, 'cause every time that she gets closer, enough to keep me guessing. And maybe I should stop and start confessing. Confessing, yeah. Oh, I've been shaking. I love it when you go crazy. You take all my inhibitions. Baby, there's nothing holding me back. You take me places that tear up my reputation. Manipulate my decisions. Baby, there's nothing holding me back. There's nothing holding me back. There's nothing holding me back. She says that she's never afraid. Just picture everybody naked. She really doesn't like to wait. Not really into hesitation. Pulls me in enough to keep me guessing. Oh, oh, oh. And maybe I should stop and start confessing. Confessing, yeah. Oh, I've been shaking. I love it when you go crazy. You take all my inhibitions. Baby, there's nothing holding me back. You take me places that tear up my reputation. Manipulate my decisions. Baby, there's nothing holding me back. Uma ótima tarde pra você, muito prazer, eu sou o Rodrigo Pires, o Gamefone já está no ar. E sem perder tempo, vamos já chamar o nosso primeiro desafio de hoje. Sem perder tempo, chegando pra você, o nosso primeiro desafio de hoje já está na tela, é isso mesmo. E como você pode perceber, o nosso primeiro desafio desta terça-feira, 23 de maio de 2017, olha só, é um desafio de imagem. Nós temos 10 colunas vezes 5 linhas, num total de 50 imagens. 50 imagens que são o quê? São cachorrinhos aí, estão correndo tranquilamente aqui na tela. E olha só que prêmio maravilhoso tem pra você aí de casa também. Tem 24 mil reais, é isso mesmo, 24 mil reais pro senhor, pra senhora, pra você que tá aí sentado em sua poltrona, você que está aí em seu sofá, tá me acompanhando aqui ao vivo na tela da Band. Olha só que oportunidade que eu tenho pra você, hein? Oportunidade única nesta terça-feira pra levar esse prêmio maravilhoso. Agora é o seguinte, você aí já sabe como faz pra participar aqui do nosso Gamefone? Já sabe como faz pra participar? Então você que já sabe como faz pra participar, corre pro telefone. Liga agora, 049-49-2049-1499. Sabe por quê? Porque as linhas já estão liberadas. Agora tem pessoas que estão assistindo pela primeira vez, talvez pode ser o seu caso. Você que assiste pela primeira vez, fique sabendo que você está diante de uma oportunidade única de mudar a sua vida, colocando agora 24 mil reais de uma maneira simples, rápida e segura. Sabe o que você precisa fazer? É observar
observar o desafio. Você observa esse desafio e tenta encontrar uma única diferença. Qual é o cachorrinho aqui ao meu lado que é considerado uma diferença? Presta atenção, porque essa diferença pode estar no focinho, pode estar nas orelhas, pode estar nas patas dianteiras ou traseiras, no rabo, pode estar no corpinho dele. De repente tem um cachorrinho que é mais gordinho, tipo o Rodrigão assim, ou pode ter um cachorrinho que é bem magrinho. Presta atenção e a partir do momento que você encontrar essa diferença, liga agora, sem perder tempo, 049-49-2049-1499, R$24 mil, hein? R$24 mil está aqui, ó, pra você agora, pra você levar pra sua casa. E ó, não perde tempo, se você estiver na linha, o nosso telefone toca já já. Hoje eu tava conversando com o meu diretor, antes do nosso programa começar, e ele prometeu vários desafios pra você, viu? Vários desafios. Esse aqui é apenas o primeiro, e eu conto com você que tá em casa pra gente já mandar um desafio atrás do outro. E pra você não perder tempo, pega agora esse telefone. Você que tem essa facilidade, sabe, de olhar pro desafio e já imediatamente encontrar uma diferença, corre, porque as linhas já estão liberadas. E como você tá vendo aqui, ó, do meu lado, estamos ao vivo aqui na tela da Band, levando pra você uma oportunidade incrível, uma oportunidade maravilhosa de você colocar todo esse dinheiro na sua conta. Mas não se esquece, pega o telefone, 049-49-2049-1499, ó. Hoje é terça-feira, 23 de maio de 2017. Praticamente, ó, o mês está dando tchau, meu amigo. O mês está dando tchau. E que tal você fechar o mês de maio muito bem? Você fechar o mês de maio com dinheiro na conta. Portanto, nós estamos aqui, nós do Gamefone, estamos aqui para lhe oferecer esta oportunidade. Uma oportunidade de mudança, de transformação mesmo. E de uma maneira super simples, rápida e segura. Você sabe que esse horário, a maioria das pessoas não está em casa. Ou seja, a concorrência é pequenininha. Concorrência pequenininha. Então, você está indo agora. Se você que for pro telefone agora, você já faz o meu telefone tocar. Você fazendo o meu telefone tocar, me diz já a resposta correta e a gente já manda esse desafio embora. O primeiro desafio de hoje, tem 50 e mais, um desafio grande, consideravelmente grande. O diretor caprichou no desafio, eu nunca tinha visto esse desafio. É um desafio novo, desafio dos cachorrinhos, mas eu acho que por ser desafio dos cachorrinhos, tem muita gente que já vai saber a resposta. Tem gente na linha? Alô, quem fala? Clarice. Qual que é a tua resposta, Clarice? Letra 3. Letra C, número 3. Tá certo, diretor? E aí? Não é essa a resposta que estamos procurando, Clarice, mas obrigado pela participação, viu? E olha só, primeira resposta. Clarice chegou. Você ouviu a resposta dela. Eu não posso nem repetir a resposta da Clarice. Não. Mas você ouviu, né? Você ouviu. Então, se você está na linha, ou até está mesmo pensando em ligar para dar essa resposta, a mesma resposta da Clarice, modifica o palpite. Modifica o palpite e vem. Vem porque tem, ó, R$24 mil para você. Olha só, 24 mil motivos para você agora pegar esse telefone e não perder tempo. Sabe, gente, que é um dinheiro extra e é um dinheiro maravilhoso para você. Como eu estava dizendo antes de atender a Clarice, dinheiro maravilhoso pra você fechar o mês de maio com chave de ouro, não é verdade? Tá chegando aí o Dia dos Namorados, hein? Que beleza! Dia 12 de junho, Dia dos Namorados, dia de comemorar. E olha só, e pra ganhar esses R$24 mil é muito fácil. Basta você ligar 049-49-2049-1499. As linhas estão liberadas. E olha só, e o custo da ligação é bem pequenininho. Custa só R$ 3,99 mais impostos um minuto. Então liga agora, invista algum tempo do seu dia, alguns minutinhos, para você colocar todo esse dinheiro na sua conta. E olha só, já realizar tudo aquilo que você deseja. São R$24 mil e eu já quero entregar esse desafio, que é o primeiro, e muitos outros que já estão preparados lá pelo nosso diretor para você. E é claro, para você também, você que me acompanha de qualquer parte do país, você que está na região norte, você que está na região sul, está no centro-oeste, está aqui no sudeste ou está no nosso querido e caloroso nordeste, seja muito bem-vindo. Este é o Gamefone, um programa diferente, tá? Eu quero te dizer que esse é um programa diferente. Não é um programa esportivo, não é um programa jornalístico, não é um programa qualquer que você, ou outros programas que você já está acostumado a assistir aqui na Band. Aqui é um programa interativo. E quando eu digo pra você um programa interativo, eu quero dizer você fazendo o programa junto comigo. Você fazendo o programa junto comigo de uma maneira simples, rápida e segura. Basta você observar o desafio. E observou o desafio, encontrou a diferença? Pega o telefone e liga. Vamos! 049-49-2049-1499. 049
49 2049 1499. Acabamos de começar o programa. Eu já falei com a Clarice. A Clarice, a minha primeira participante de hoje, não soube me dizer a resposta certa. Agora, será que você saberia me dizer? Será que você tá aí desse lado saberia me dizer onde é que tem uma diferença aqui nestas 50 imagens, 50 cachorros? Então, se você tem essa facilidade, diferente de mim, de observar esse desafio e encontrar essa diferença, troque essa sabedoria que você tem, esse dom, na verdade, né? Esse dom que você tem por 24 mil reais na conta. Fala a verdade, 24 mil reais agora chegando na sua conta. Venha cá, olha só, 24 mil reais chegando para você realizar coisas na sua vida que estão aí paradas que você não consegue realizar. Já parou para pensar? Um dinheiro extra assim, ó, 24 mil reais, agora terça-feira, chegando, como eu disse, né? Acabando o mês, tem gente na linha. Alô, quem fala? Alô, aqui é o Paulo. É, qual que é a tua resposta? E7. Letra E, número 7. E aí, diretor, tá certo? Então, peraí. O DJ, segura um pouquinho pra mim, por favor. Eu acho que é melhor a gente conversar um pouquinho mais sério, né, gente? Eu acabo de receber mais uma informação, mais uma resposta. E letra E, número 7, não é a resposta do nosso desafio, não é a resposta. Eu acho que tá na hora de a gente falar um pouquinho mais sério, porque eu gosto muito de fazer um programa pra cima, alegre, descontraído. Mas eu percebo que muitas vezes eu levando o programa dessa maneira, eu acabo confundindo a você que tá em casa. Vou falar um pouquinho mais sério, um pouquinho mais concentrado agora. Já já você leva esse prêmio pra casa, a gente troca o desafio e aí a gente volta pra alegria. Quero dizer pra você que tá em casa, você que tá trocando de canal agora, senhora, senhora que me assiste de qualquer parte do país, mas antes, tem dinheiro na tela. A partir de agora, R$ 24.500, como o senhor, como você aí de casa pode me ver agora. Pois é, o que era bom ficou melhor. O prêmio aumentou. Meu primeiro desafio, 50 imagens. Um desafio que está todo em movimento, né? Que existem vários detalhes. O primeiro passo que você deve dar, para colocar esse dinheiro todo na sua conta, o primeiro passo é observar aqui, ó, este desafio. Parece, a princípio, um desafio simples, parece um desafio fácil, mas é aí que está o negócio. Desafio de imagem, ele vai te pegar pelos detalhes. O desafio de imagem, o diretor vai montar um desafio como esse exatamente para confundir a sua cabeça. Pensando assim, tem muitas pessoas que têm a facilidade, muitas pessoas que olham para o desafio e imediatamente já identificam essa resposta, onde está a diferença. Tem gente que olha para o desafio e fala, Rodrigo, já sei, está lá na letra tal, no número tal, já sei. Só que apenas assistem ao programa. E é aí que acabam cometendo o erro. Porque acabam deixando de ganhar um prêmio maravilhoso, um prêmio capaz de trazer muitas mudanças, muitas transformações. Agora pensa, você vai pro telefone, você vai participar do nosso... Também não é, Márcia. Tá vendo só? Atenção, gente. Atenção é muito importante. Atenção total. Você que está aí pontuando. Você que está fazendo a sua parte. Não pode ficar parado. Não pode ficar aí. De repente você está tão concentrado que acaba por não notar que você entrou ao vivo. Bom, esse infelizmente perdeu a oportunidade. Isso me dói. Por que eu digo isso? Porque eu tô aqui na condição do teu melhor amigo. Eu tô aqui pra te ajudar. E atenção, a partir de agora, 26 mil reais. O que era bom ficou muito melhor. Olha só, perceba o valor do prêmio aumentando. E você? Isso, você que tá aí. Você tem a resposta? Você sabe me dizer onde é que está a diferença desse desafio? Vamos saber agora. Alô, quem fala? Alô, Antônio. Qual que é a tua resposta? B10. Será que tá certo, diretor? Tá certa a resposta dele? Eu não entendi direito a resposta dele, diretor. Qual foi? Letra B, número 10. Não é a resposta, viu? Atenção. E olha só, eu preciso do ganhador.
Eu preciso da resposta certa. Eu já tô aqui há um bom tempo com o mesmo desafio. Gente, eu preciso da tua ajuda, eu preciso da tua participação para eu encerrar esse desafio. Portanto, você sabe a resposta? Você aí, você que tá me acompanhando aí, você sabe me dizer onde é que tá a diferença desse desafio? Então, bora tomar uma atitude, pegar esse telefone e ligar. 049-49-2049-1499. Mas, ó, coloca agora uma meta na tua vida. Coloca agora uma meta pra você. Você vai colocar agora esses 26 mil reais na tua conta se você souber a resposta certa. Sabe por quê? Eu acabo de receber a informação, a triste informação que eu disse, nesse horário, a maioria das pessoas não está em casa. Ou seja, sendo assim, a concorrência é mínima. Agora, eu tô aqui praticamente abandonado com mais de 95% de minhas lives. Sabe a resposta? Então vem que eu tô aqui, ó, com o telefone liberado pra você se tornar o meu ganhador ou a minha ganhadora de hoje. Pega agora o seu telefone e venha. 049-49-20-49-1499. Eu preciso da resposta certa para encerrar esse desafio. Portanto, se você tem a resposta, se você sabe onde está essa diferença, pega agora o seu telefone e ligue 049-49-20-49-1499. Linhas liberadas. Essa ligação que vai te levar até 26 mil reais. Até saber, diretor. Diretor, eu não quero mais 26. A partir de agora, eu quero 26.500 reais. Pode pôr na tela. A partir de agora, 26.500 reais. Porque quem está em casa, você que tem a resposta, merece. Afinal, são 50 imagens. Eu não estou falando de 10, de 15, 20 imagens. São 50 imagens. E se você tem a resposta, se você sabe onde está essa diferença, eu lhe convido agora. Vamos a tomar uma atitude. Atitude, gente, para mudar de vida. Atitude para colocar mais conforto na tua história. Gente, quem é que não precisa de 26.500 reais? Você precisa, eu preciso, todos nós precisamos. Mas nós, do Gamefone, estamos aqui agora, ao vivo, aqui na tela da Band, exatamente, para te levar, para levar até você esta oportunidade. Então não adianta você ficar apenas assistindo. Não adianta você ficar aí apenas olhando, pensando, meu Deus do céu, o que eu poderia fazer com 26 mil reais? Você sabe que você poderia realizar. Você tem os seus planos para serem colocados em prática. Agora, depende de você. Depende da sua atitude. Depende da tua vontade de fazer com que essa vida mude. Você não quer mudar, você não quer ter mais conforto, você não está aí pensando, de repente, no carro na tua garagem, de repente, na reforma da tua casa. Pensa agora nos teus objetivos que estão parados, ou melhor, pensa naqueles planos que estão na gaveta. Aqueles planos que estão na gaveta ali, os planos da gaveta que você, de repente, até abandonou. Nós estamos aqui para te oferecer a chance de para colocar esses planos em prática. Perceba essa oportunidade. Eu tenho mais de 95% de linhas livres. Mais de 95% de linhas livres. Ou seja, eu estou praticamente abandonado. É o que eu disse. Nesse horário, a maioria das pessoas não está em casa. A maioria das pessoas, tendo em vista que é um horário comercial, tem gente que está trabalhando, tem gente que está estudando, tem gente limpando a casa. Você que está aí na minha frente, sinta-se um privilegiado. Você que está aí sentado nessa poltrona, você que está aí até em pé, em frente à televisão, me assistindo. Você que me assiste, talvez você me assiste aí de um estabelecimento comercial. Liga também, é uma oportunidade para todos. Tem gente na linha. Alô, quem fala? Mariana. Mariana, qual que é a tua resposta? C6. Letra C, número 6, diretor. Não está certo não, Mariana. Obrigado pela participação. Letra C, número 6, não é a resposta que estamos procurando. Mariana, obrigado. Mas, infelizmente, não é a resposta que estamos procurando. Se você, inclusive, estava pensando em dizer essa resposta, modifique o seu palpite. Vamos lá. E o telefone toca a qualquer momento, valendo R$ 26.500. Quer saber de uma coisa, diretor? 26.500, não. Eu quero, a partir de agora, 27 mil reais a partir de agora. É isso mesmo. A partir de agora, o que era bom ficou melhor. A partir de agora, quem está em casa e que sabe a resposta, vai levar para casa 27 mil reais. E eu espero que seja você. Eu espero que seja o senhor, que seja a senhora. Você que está aí com planos, eu acabei de dizer, de planos. De planos a gente entende. E de realizar planos, nós estamos aqui para te oferecer esta chance. Portanto, se você tem a resposta, se você sabe onde está esta diferença, ligue agora, 049-49-20-49-1499. Uma oportunidade única, gente. Uma oportunidade única. Você que está me assistindo agora, você que está chegando agora,
Você que muitas vezes não está em casa hoje. Você que muitas vezes, normalmente nesse horário, não está em casa. Vem aqui, faz o meu telefone tocar. Faça o meu telefone tocar. Uma única ligação, a ligação vencedora, pode te fazer hoje o ganhador de até 27 mil reais. Agora pensa. Pensa em 27 mil reais na sua conta. O que você faria com 27 mil reais? Uma viagem? Um carro novo? Vai trocar o carro? Você que paga os seus estudos? Você que paga os estudos do teu filho? Você que paga aí o tio da van? Sabe os gastos que tem, né? Tudo isso é o que nós proporcionamos para você. É a chance de você ter mais segurança. É a chance de você ter mais conforto. Portanto, pensando em tudo isso, liga agora, 049-4920-4914-99. Eu tô aqui esperando por você. Estamos ao vivo, ao vivo, ao vivo, esperando por você. Não perde tempo, até porque a cada minuto que passa, a cada minuto, cada segundo que se passa, eu fico mais próximo do final do programa. E eu não vim aqui hoje pra ficar falando sozinho, hein? Eu vim aqui pra falar com todo mundo, inclusive com você que tá aí, que tem a resposta certa desse desafio, que sabe o número e a letra que correspondem à diferença. A diferença do desafio dos cachorrinhos. Desafio dos cachorrinhos, são 50, de números que vão do 1 ao 10. E letras que vão da letra A à letra E. 50 imagens. Onde está essa diferença? Muitas pessoas têm a facilidade, né? Muitas pessoas têm essa habilidade de observar o desafio e já encontrarem essa diferença. Diferente de mim, mas não compete a mim hoje. Não compete a mim encontrar essa resposta, compete a você. E tem gente na linha. Alô, quem fala? É o Jonathan. Qual que é a tua resposta, Jonathan? A7. Letra A, número 7. Agora vai, né, Dieter? Agora sim. Também não. Muito obrigado, Jonathan. Seguimos com o nosso programa, letra A, número 7. Tá tudo igual, hein? Seguimos com o nosso mesmo desafio. Primeiro, meu Deus do céu, hein? Realmente é um desafio. Um dos desafios que tá me parecendo um dos desafios mais complicados. Um dos desafios que exigem maior concentração, dedicação e persistência. E por isso você também merece mais. Para você agora vir e entrar ao vivo, R$ 27.500. R$ 27.500, isso mesmo, R$ 27.500. É para você. Eu disse que eu viria aqui hoje para entregar prêmios, para fazer com que alguém mude de vida, para transformar, para colaborar com que a vida de alguém seja melhor, para colaborar com que a sua vida seja melhor. Agora, está nas suas mãos. Está nas suas mãos o poder de transformar essa tua história. Eu não sei como está a tua história. Eu não sei como é que está aí a tua realidade hoje em dia. Eu sei que eu ouço muita gente reclamando. Eu sei que eu vejo por aí pessoas que estão o tempo todo dizendo que a coisa está feia, que a coisa está preta. Então você quer mudar? A oportunidade está aqui, ó. Vamos? Você quer mudar? Então troque alguns minutos da sua dedicação. Troque alguns minutos da tua persistência, que eu sei que são minutos valiosíssimos a ponto de você levar para casa até R$ 27.500. Por isso, não pede mais tempo não. Não pede mais tempo não. Não deixa para depois o que você consegue realizar agora. Não deixa para daqui a pouco. Ah, daqui a pouco eu ligo. Daqui a pouco o programa acaba. Eu tenho mais alguns minutos apenas para encontrar os meus vencedores. Eu não quero só entregar esse desafio. Eu quero entregar outros. Eu vim aqui hoje, nessa terça-feira, com o objetivo de entregar vários prêmios e com um propósito também, que é o propósito máximo desse programa, que é de transformar, é de levar conforto, que é de trazer uma oportunidade única para quem está disposto a ter. E você, como é que está a sua situação? Está legal? Está bacana? Ih, Rodrigo, está difícil. Então vamos mudar? Vamos agora para esse telefone, liga 049-4920-4914-99. Não existe outro caminho, gente. Não existe outro caminho. Não adianta você pegar esse telefone. Sabe esse telefone que está aí do teu lado? Esse telefone que está aí. Pode ser o telefone celular, pode ser o telefone fixo. Sai um pouco das mídias sociais. Esquece um pouco o Instagram, Facebook, WhatsApp. Deixa um pouquinho. Já você vai para as mídias sociais, mas para falar para todo mundo que você foi o nosso ganhador. Mas agora vem.
faça uma ligação, a ligação vencedora, a ligação campeã, que vale até R$27.500. Basta uma única ligação, mas é o seguinte, tem que ser uma ligação dedicada, tem que ser uma ligação com persistência. Afinal, sem dedicação, sem persistência, aonde é que você chega nesse lugar? Nada muda. Sem dedicação, sem persistência, nada vai se transformar. Eu não sei quais são seus sonhos, mas com R$27.500, se não der para realizar, pelo menos próximo de realizá-los, você chega. Uma viagem? Sim, umas férias? Pode ser. R$27.500, as férias dos sonhos de muita gente. As minhas, inclusive. Você que está pensando em trocar de carro, Rodrigo, eu não aguento mais andar de ônibus. Eu não aguento mais andar do metrô. São várias horas dentro do metrô, são várias horas dentro do trem para chegar no trabalho. Tem gente na linha. Alô, quem fala? Lucas. Lucas, qual é a tua resposta? Escada 2. Escada número 2. O Lucas acertou, não é possível, diretor. Lucas, muito obrigado pela participação, mas infelizmente não é essa a resposta que estamos procurando. Letra E de escada número 2. Quinta linha, segunda coluna. Se você, inclusive, está pensando em dizer essa resposta, modifique o seu palpite. Não é letra E número 2. E continuamos com o nosso programa ao vivo aqui na tela da Band. Valendo R$27.500. R$27.500, eu estou aqui esperando por você. É só que, gente, não dá para ficar aí... E atenção, a partir de agora, 28 mil reais a partir de agora. Meu Deus, prêmio maravilhoso, mas o que adianta eu ter 28 mil reais, esse dinheiro que você vê na sua tela agora? O que adianta você ter esse dinheiro aí para você levar para casa? Se você... Que tem a resposta não pegou o telefone para vir falar comigo. Eu preciso da resposta certa. Eu preciso de você que sabe o número e a letra que correspondem a essa. Gente, uma diferença só. Rodrigo, eu sei a resposta, mas eu tô com medo de ligar. Medo do quê? Por que medo? Rodrigo, eu tô inseguro de ligar. Insegurança para quê? Não permita que o medo, que a insegurança... fiquem tirando de você uma oportunidade de mudança, de transformar a tua história. Não fica se sabotando, não, gente. Tantas oportunidades passam na nossa frente. Ou, de repente, a oportunidade de crescer na vida, como agora, de crescer na tua história. E você está me assistindo de braços cruzados, Rodrigo, eu sei a resposta. Você que está aí agora, né, já fez tudo que tinha que fazer. Né, agora, muitas pessoas terminaram de almoçar, tem gente limpando a casa, tem gente com a TV ligada e apenas me ouvindo. Eu lhe convido agora a trocar, para tudo que você está fazendo. Para tudo que você está fazendo. Você está limpando a casa, está lavando louça, está colocando as roupas aí para bater na...